todos bem-vindos à nossa casa para continuarmos o estudo da nossa doutrina. E hoje nós vamos iniciar o livro Palavras do Infinito. Nós vamos fazer o estudo sobre uma fotografia do Chico e Humberto de Campos. Não vou me estender agora, senão a gente não faz o estudo, né? Mas, depois que a gente começa a ler, a gente vê que não existe o acaso, né? Realmente as ideias que surgem são intuitivas, porque é muito, muito importante, muito bonito esse livro. Vocês vão ver no decorrer dos estudos seguintes, né, que vai acontecer. Então é muito rico essa obra do Chico. Paz de prece inicial, Eduardo, prece final, quem é? Verinha. Que Jesus nos abençoe. Boa noite, companheiros. Nós vamos começar um livro sequencial novo também de página, que é o Bênção de Paz, psicografado pelo Chico, do Espírito Emmanuel. Capítulo 1. A caminho do alto. Porque eu sou o menor dos apóstolos. Paulo, primeira carta aos Coríntios, capítulo 15, versículo 9. Decididamente, muitos defeitos nos caracterizam ainda o progresso moral deficitário. Não nos será lícito, porém, esquecer algumas das bênçãos que já conseguimos amealhar com o amparo do Mestre Divino. Não temos a santidade. No entanto, já nos matriculamos na escola do bem, aprendendo a evitar as arremetidas do mal. Não dispomos de sabedoria, mas já percebemos a importância do estudo, diligenciando em tesourar-lhes os valores imperecíveis. Não possuímos a inexpugnabilidade moral. Todavia, já sabemos orar, organizando a própria resistência contra o assédio das tentações. Não nos galardoamos ainda com um total desprendimento de nós mesmos, notadamente no capítulo do perdão incondicional. Contudo, já aceitamos a necessidade de abandonar a concha do egoísmo, exercitando-nos em diminutos gestos de entendimento e fraternidade para alcançar a vivência da grande abnegação. Não atingimos o sentimento imaculado. Entretanto, pelo esforço da disciplina de nossas inclinações e desejos, já nos adestramos a pouco e pouco para a aquisição do amor puro. Não entremostramos de leve o heroísmo da fé absoluta, mas já assimilamos grau relativo de confiança na divina providência, buscando agradecer-lhes a paz dos dias serenos, tanto quanto invocando-lhe a proteção para a travessia das horas difíceis. Sem dúvida, estamos muito longe, infinitamente muito longe da perfeição. Cabe, porém, a nós, aprendizes do Evangelho, a obrigação de confrontar-nos hoje com o que éramos ontem e, a nosso ver, feito isso, cada um de nós pode, sem pretensão, parafrasear as palavras do apóstolo Paulo nos versículos 9 e 10 do capítulo 15, sua primeira epístola aos Coríntios. Dos servidores do Senhor, sei que sou o menor e o mais endividado perante a lei, mas com a graça de Deus, sou o que sou. Muito bonito, né? Então, vamos orar. Deus, nosso Pai, Senhor Jesus, nosso Mestre, nosso amigo, Maria, nossa Mãe, benfeitores espirituais aqui do GEF, gostaríamos de agradecer a mais uma oportunidade de aqui estarmos reunidos, Senhor, e estudarmos um pouco mais das Tuas lições à luz da doutrina espírita. Agradecemos a oportunidade de começarmos mais um livro e agradecemos também a responsabilidade que vem com isso. Pedimos, Senhor, que nos dê força para que possamos colocar em prática o que aqui aprendemos. Pedimos também para aqueles companheiros que gostariam de estar aqui na noite de hoje, mas que não conseguiram chegar. E que as boas energias possam alcançá-los onde quer que estejam. Pedimos também pelo Léo, responsável pelo estudo da noite de hoje, que ele consiga apresentar aquilo que estudou, aquilo que pensou e refletiu, e que possamos absorver ao máximo para o nosso crescimento. Que assim seja, graças a Deus. Me permitam que eu sente, tá, gente? O joelho não está quase bom. Eu não sei se foi a primeira edição, tá? Não sei se foi. Mas foi uma das primeiras edições. Tá? A ideia que me parece, porque está o volume 1 aqui, seria uma coletânea de obras publicadas pelo Chico, avulsa.
A primeira é com autorização da LAC. LAC é Livraria Allan Kardec Editora. A história é muito interessante porque era um casal amigo do Chico que não tinha nenhuma ligação com livros, não tinha nenhuma ligação. E eles foram conversar com o Chico, e o Chico entra na fila, né? E o Chico os cumprimenta e pergunta: como é que vai a nossa LAC? Eles não entenderam nada, né? E daqui a pouco o Chico de novo a LAC. Ele falou assim: Chico, não estamos entendendo a LAC. Ah, é. Emmanuel está pedindo para vocês fundarem uma editora. Livraria Allan Kardec Editora. LAC. E eles fundaram e existe até hoje, tá? Hoje ela essas editoras menores passou grande parte das publicações que elas são detentoras para a FEB publicar. Eu não sei como é que foi feito o contrato, se foi divisão, eu não sei como é que é, mas o Céu, que é da dona Nena Galbos também, com mais de 30 títulos que o Chico entregou a eles, também passou tudo para a FEB. Né? E outras editoras também passaram. Né? O custo é muito grande, enfim. As pessoas estão passando também, algumas já desencarnaram, que estavam na frente do movimento. E então a FEB está publicando agora. Tem essa aqui, que é a quinta edição, tá? Mas já diferente. Você vê o tamanho, a grossura de coisa, já foi acrescentado outras mensagens aqui. Tá? Eu consegui essas duas. Essa aqui pertence à nossa aí, depois Ana, você leva, pode levar. E essa aqui fica comigo. E essa aqui é a última edição. É que vocês devem ter agora aí. Depois eu te dou. Essa aqui. Biblioteca. A última é essa aqui, tá? O livro foi publicado em 36. Tá, março de 37. A primeira mensagem que a gente vai comentar hoje é a mensagem de Humberto de Campos, de 36. Foi a primeira mensagem que Humberto de Campos deu pelo Chico. Humberto de Campos desencarna, me parece que em dezembro de 35. 3 meses depois que ele havia desencarnado, em março de 36, ele publica, dá a primeira mensagem. Assim, a gente não consegue imaginar qual é o objetivo, assim, mas a gente pode conjecturar. A nossa pequenez, a gente pode lançar algumas possibilidades e que depois, com o tempo, irão se comprovar ou não. O fato é que Humberto de Campos era um escritor muito famoso do Brasil e muito querido pela população. Além dos escritos dele, um escrito muito ácido, muito crítico, ele também era cronista do jornal Globo. E as crônicas dele eram muito disputadas, todo mundo queria ler. E ele teve um período de doença, depois levou a desencarnar, e nesse período ele ficou cego. Então ele consegue, ele foi, ficou mais maleável. E ele ouviu, porque nós estamos falando em 35, quando ele desencarna. O Chico publica em 31, Parnaso Além Túmulo. Então, 5 anos antes, então ele teve acesso às informações do Chico. E teve acesso ao Parnaso Além Túmulo. E ele foi um dos que não ousou criticar. Ele não ousou criticar. Ele entendeu que ali tinha alguma coisa além do que ele poderia imaginar. Então, ele não ousou criticar. E essa posição de neutralidade dele o leva, permitiu que mais tarde, 3 meses depois, ele estava, o Chico, desdobrado do corpo, uma multidão em volta do Chico, sempre uma multidão, espíritos. E ele se destaca e se apresenta: é você, o menino de Pedro Leopoldo? Muito prazer, eu sou Humberto de Campos. Então, se apresentou ao Chico. É claro que o Chico já sabia muito bem quem era ele, né? Isso aí, ele já sabia muito bem. E aí, ele 3 meses depois publica essa primeira mensagem. Como era um escritor muito conhecido do Brasil,
e o Chico já estava despontando, já tinha 5 anos de publicação no Parnaso, tinha sido aquela revolução cultural no Brasil, poetas portugueses e poetas brasileiros escrevendo pelo Chico. Aquilo causou, quando o Humberto de Campos começa a escrever, todo mundo ficou encantado, né? Aí gerou aquele livro, reportagem, notáveis reportagens do Além Túmulo, do Clementino de Alencar, mas isso foi depois. O Clementino foi muito amigo do Humberto de Campos, amigo pessoal e amigo de redação. A mesa de um era do lado da outra. Eles conversavam todo dia. E quando o Clementino, repórter, ele começa, era o repórter mais famoso do Globo na época. Quando o Clementino começa a ouvir notícias do que o amigo estava escrevendo, o amigo morto estava escrevendo para o Chico, ele voou para lá. E conseguiu autorização do Globo a ficar 2 dias. Ficou 2 meses. Porque começou a ver notícias, o Chico, na sua simplicidade, ele chega lá, o Clementino chega na cidade, e só tinha um hotel, Leopoldo. Ele ficou no hotel e perguntou: vocês conhecem o Chico? Chico Xavier? Ah, a gente conhece sim, que já tinha 7, 8 anos, já tinha lançado o Parnaso. Ah, porque eu vim aqui para conversar com ele. Ah, vou mandar chamar ele. Aí vem o Chico, ele escreve isso no livro. O Chico dele mulato, cabelo todo desgrenhado, todo desmanchado, um sapato, fala que é cambaio, maior do que o outro, que era a boca meio aberto, né? O terno muito roto e muito remendado. O Chico foi até ele. O Chico podia ficar, né? Você quer, então vem até mim. Não, meu Chico foi até ele, na simplicidade dele. E ele ficou assim, olhando o Chico, né? Esperava uma figura, no mínimo, diferente. E aí se apresenta, ele fala algumas coisas do Chico, o Chico falou assim: aí eu vou trazer para o senhor o que eu tenho de Humberto de Campos. E traz uma pasta rota, essas pastas de papelão antigas, mas assim, suja, né? Já meio gasta, o Chico entrega a ele. Isso é tudo que eu tenho de Humberto de Campos. E ele vai para o quarto do hotel, senta e começa a ler. E a gente imagina que o espírito Humberto de Campos deveria estar ao lado dele, né? Ele começa a chorar. O repórter, incrédulo, que foi até com a intenção de desmascarar, ele se deixa entregar logo no primeiro encontro, na primeira noite, pela vibração, pelo conteúdo doutrinário do amigo que escrevia pelo Chico. E aí ele falou assim: não tenho dúvida que é Humberto de Campos, não tenho dúvida disso. Isso ele fala, que ele foi para desmascarar, para mostrar que aquilo era um embuste. E ficou 2 meses lá. E aí o livro foi reeditado agora, essas crônicas que ele escrevia, e a chamada da crônica, da reportagem, da crônica, era todo dia a chamada na primeira página do jornal, o Globo. E na contracapa já estava a reportagem dele, que isso era disputado avidamente. Alguém juntou isso tudo e guardou. E aí no ano 2000 publicaram, né? Depois esgotou e agora publicou de novo. É a opinião de um leigo, né? Contemporâneo do Chico, sobre o Chico. E ele foi, repito, com a intenção de desmascarar. Ele achava que tinha um embuste ali, tinha alguma coisa errada ali. E acaba se entregando de carinho, dedicação, pela humildade do Chico, pelo psiquismo do Chico. A gente não está acostumado com isso, né? Um psiquismo de amor desmonta a gente. Eu fico imaginando aqueles espíritos que em algum momento se aproximaram de Jesus. Mesmo que não se convertessem, respeitavam Jesus. Você lembra do obsediário de Gerasa? Legião, porque somos muito. Eles falaram: que temos nós contigo, Jesus de Nazaré? Quando eles falam isso, eles sabiam que o propósito deles era muito diferente do propósito de Jesus. Eles conheciam o propósito de Jesus. E eles falam assim, meio assustados,
que temos nós contigo, Jesus de Nazaré? Qual é a nossa afinidade? Por que o Senhor está aqui? Eles reconheciam a grandeza de Jesus. Estão falando de Jesus, na ausência de Jesus, que a gente não consegue ainda se aproximar, tem um representante dele, um dos mais próximos, que a gente consegue se aproximar, que é o Chico. Então, quando o Berto de Campos publica isso, a pedido de um amigo, ele fala na mensagem, a Sociedade Metapsíquica, não é isso, de São Paulo, ele um pouquinho antes, tem a mensagem de JB, que é Antônio, tá aqui, Antônio João Batista Lino, que é o dono da LAC. Antônio José Batista Lino. Ele faz uma introdução, leitor amigo. Tá? Antônio José Batista Lino, ele assina JB. Tá? Logo no início do livro, tá? Leitor amigo. E depois, ele falando, né, da repercussão do Parnaso Alentuno, tá? E depois vem a Palavra dos Mortos, que é o prefácio de Humberto de Campos, a primeira mensagem de Humberto de Campos pelo Chico. Né? E ele usa muito a linguagem dele, ele escreveu isso a pedido da Sociedade Metapsíquica do Grande Estado de São Paulo, né? Tendo à frente o eminente amigo Dr. João Batista Pereira. Então ele escreveu essa mensagem sobre a palavra dos mortos. E vocês imaginem a repercussão na época, 3 meses depois que morreu, Humberto de Campos retorna. Foi um planejamento muito interessante do plano espiritual superior para popularizar a doutrina espírita. Porque as pessoas, as classes média e a classe mais baixa liam Humberto de Campos, gostavam dele, porque ele era muito crítico. E ele escrevia com uma linguagem muito acessível. Então, quando a pessoa que eles gostavam morre e volta a escrever, todo mundo queria ler isso, todo mundo estava ávido de ler. Daí o jornal mandar o Clementino para lá para poder averiguar isso. Então, a Palavra dos Mortos, ele fala aqui. Enfim, a mensagem é muito, muito intensa, muito grande, né? Mas na essência, ele fala que tem que ter a dor para despertarmos para o processo da importância da modificação da vida. E pedem que os mortos falassem. Ele fala assim: os mortos não têm o poder de modificar os vivos. Não tem mesmo. E os mortos sempre falaram. Sempre falaram. No Evangelho do Nosso Senhor tem a porção de passagens chamados mortos. Tem a evocação que estava lá no Tabor, Elias e Moisés conversando, 2 mortos conversando com Jesus. Eles despertaram, os apóstolos despertaram de madrugada, Pedro, Tiago, João, com vozes. E quando eles abrem os olhos, quem estava conversando com Jesus? Só estavam eles 3 e mais Jesus. E eles vêm os 2 patronos, patriarcas da raça hebraica, Elias e Moisés, o profeta Elias e Moisés, conversando com Jesus. Imagine o estado que eles deveriam ficar, né? E queriam fazer um templo ali. Jesus fala: não, vocês ficam quietos, não falam com ninguém, isso não é para ser divulgado. E ficaram impactados com essa situação. E depois, em vários momentos, no Antigo Testamento e no Novo Testamento, tem citações dos mortos que aparecem. Nunca foi capaz de modificar. A própria vinda de Jesus, o morto que ressurge, causou impacto à humanidade, mas não capaz de mudá-la moralmente. Não foi capaz. Pouco a pouco está se acontecendo o fato, essa modificação, mas não é pelo que Jesus falou, é pela dor que sentimos e buscamos ele. Aí o negócio muda, porque com muitos de vocês que estão aqui hoje, desde o início,
da existência, ouviram falar de Jesus. Mas só foram buscá-lo no momento de dor. Então, isso eu quero mostrar, que a palavra, por si só, não nos comove. Nenhum de nós, em sã consciência, falou assim, ah, que Jesus falou, está errado, não. Era verdade. Mas deixa para lá, a vida está boa para mim, eu estou caminhando bem. Aí quando vem a dor moral, a dor física a gente supera, mas vem a dor moral, aquela dor doída, e a gente busca primeiro outros atendimentos. E quando não conseguimos outros atendimentos, aí um amigo, uma amiga, um familiar fala assim, busca a religião. No início há uma rejeição, mas a dor continua no seu processo de burilamento. Burilamento. Emmanuel fala que todos nós um dia fomos carvões e hoje somos diamantes. E a dor está nos burilando, nos lapidando. Porque o valor do diamante depende da lapidação dele. A lapidação do diamante leva-o algumas vezes a perder 60% da matéria dele. Mas passa a ter um valor N vezes maior, que é a tônica do Evangelho, perder para ganhar. Parece utópico, né? Perder para ganhar. Quando o mundo apregoa hoje que quanto mais eu tenho, melhor. Quanto mais eu tenho, mais poder eu tenho. E o Evangelho vem ao contrário. Perca tudo para ganhar. O mundo busca o poder para mandar, para comandar, para impor. Aí vem Jesus e fala assim, vocês querem estar no meu reino? Querem estar do meu lado? Que a mãe pediu isso, né? Senhor, mãe é mãe, né? Permita os irmãos Boanerges, Tiago e João. Senhor, permita, era o pedido da mãe, né? Eu achei muito bonitinho, porque ela é mãe, né? Foi início, Senhor, permita que meus filhos estejam contigo no teu reino. Que um sente a tua direita e o outro à esquerda. É pedido de mãe, né? Aí Jesus fala assim, ah, por acaso estarão dispostos a beber do meu cálice? E ela respondeu ingenuamente que sim. Ela não sabia quem era, qual era o cálice de Jesus. Ela queria que os filhos ficassem ao lado do poder. Ainda no início, os apóstolos estavam discutindo lá. E Jesus, por que vocês discutem aí? Como se Jesus não soubesse, né? Jesus na frente e eles atrás. Muito simbólico isso. E ele fala, Senhor, nós estamos discutindo aqui qual que vai ser o maior no teu reino. Qual de nós, dos 12, vai ser o maior? Eles não estavam satisfeitos em participar do reino de Jesus. Eles queriam ser o maior no reino de Deus, no reino de Jesus. Nós estamos discutindo quem que vai ser o maior. Aí Jesus fala, quem quiser ser o maior no meu reino, que seja o servo de todos. É a questão do diamante, perder para ganhar. Enquanto na Terra o poder simboliza o ápice da pirâmide, o poder espiritual é a base da pirâmide. Ninguém, os espíritos superiores não estão preocupados em ser o ápice da pirâmide. Os espíritos superiores estão preocupados em auxiliar quem está mais embaixo. Sustentar a base, porque eles sabem que uma base firme, sustentada, a pirâmide vai crescer. A base vai subindo degrau, vai subindo, e outros vão surgindo na base. Então, a mensagem crística é uma mensagem muito esquisita hoje, para os dias de hoje ainda. Perder para ganhar. E quando Emmanuel fala que fomos carvão, e hoje somos diamante, e a dor está promovendo a nossa lapidação. E a gente reclama das dores. Emmanuel fala ainda que o barro reclamou do forno, quando foi
é moldado e levado para aquecer. A semente blasfemou contra Deus quando ficou na pressão da terra e na escuridão, sozinha, sozinha. Em algum momento, pela pressão, pela escuridão, ela rompe a semente e surge a árvore que vai crescendo e vai produzir. E aquela árvore, quando está no ápice da produção, sequer lembra o dia que foi semente. Sequer lembra das blasfêmias que fez contra Deus. O barro, quando está servindo o alimento, a bebida, na vasilha que ele fez, ou fizeram dele, e passou pelo forno, sequer lembra do aquecimento do forno. Ele agradece porque está sendo servido. O diamante, quando está na mão, um colar de uma rainha ou de um rei, não lembra da lapidação que sofreu, da perda que teve para valorizar. Então, a gente hoje, a gente ainda blasfema, pois mostra como a gente está inferior. Né? A gente, no fundo, fala assim, por que eu sofro tanto? Né? Eu sou tão bom, eu vou no grupo da fé 2 vezes por semana, eu dou passe, eu dou prato de sopa, eu evangelizo, a gente não faz nada, gente. A gente faz muito pouco ainda. Diante da misericórdia que o Senhor nos proporciona. E a dor, repito, Humberto de Campos fala, tem esse processo de nos despertar. A gente vem para cá, depois de todas as tentativas de buscar outras soluções, a gente vem aqui. E chegando aqui, a gente começa a olhar de uma forma diferente. Em algum momento quer se envolver nas tarefas. Aí, me ajuda aí, Lélia, como é que o Emmanuel fala das tarefas espíritas? Iniciar é importante, continuar é nobre. E alguma coisa assim, persistir é sacrificial. A gente vê pessoas que vêm aqui no Jeff, eu vou usar a tarefa. Aí 2, 3 meses, 4 meses, ó. Aí depois fala assim, não é bem isso, não é bem aquilo. Não sei o quê, não vou vir mais, vou vir um pouquinho, uma vez só, e depois de uma vez já não vem mais. Porque é sacrificial. Sacrificial não é agradável não, gente. Não é agradável não. Acordar às 5:30 da manhã, para estar aqui às 6 horas, estar aqui às 5:30 da manhã, 5:30, 6 horas para poder servir sopa, não é agradável. Qualquer um de nós vai dizer, eu queria dormir, é verdade. Mas aí o Chico diz o quê? Não posso? Não devo me permitir me fazer concessões. Não posso, não devo me fazer concessões. Então, vim aqui sábado, 6 horas, podia estar tá lá em casa agora fazendo não sei o quê. Exige sacrifício, sim. É o sacrifício que o diamante passa. É o sacrifício que o carvão passou para virar diamante, que o pote de barro do aquecimento. É o sacrifício. É a persistência. Isso requer muitos e muitos anos. Porque fazer uma tarefa por 3 meses, por 6 meses, é fácil. E Emmanuel fala que a gente começa a ganhar credibilidade depois de 10 anos consecutivos. Olha que coisa. A gente começa a ganhar credibilidade do plano espiritual depois de 10 anos consecutivos. O que é 10 anos consecutivos? São 10 anos consecutivos. Não é? Não é vir um ano, agora eu vou tirar 6 meses. Né? Não. É, a gente vê, hoje é Páscoa, né? tem gente que no trabalho, vai vir o feriado, que bom o feriado. Para nós, espíritas, não tem feriado na casa espírita. Não tem, porque a dor não tem hora. Semana passada me ligaram, uma pessoa muito querida, já um senhor, uns 80, 80 e pouquinho, chorando, tem uma folha de trabalho no meio espírita, em depressão, e pedindo ajuda, e até comentando mesmo, já que estava pensando em largar essa vida. Aí eu conversei alguma coisa com ele, mas fiquei lá, 11 horas, 11 e meia, falei, não, eu tenho que falar alguma coisa.
Aí eu gravei a mensagem para ele. E aí ele perguntou se poderia vir de sexta de manhã. Eu falei, pode vir. Liguei para o Fabinho estava aqui. Fabinho, você fica até aqui, até 10 horas, atrasa um pouquinho, que ele tenta fazer quimioterapia aqui no hospital aqui. Vai acabar 10h15 e vai para o Jeff, atende ele lá. Realmente, 10h20, 10h30 ele chegou aqui. Aí o Fabinho atendeu. Aí ontem eu estava em casa, já também essa hora, 10h30, 11 horas, falei, tem que mandar uma mensagem, não deu notícia, vou mandar uma mensagem para ele. Aí mandei a mensagem para ele. Agora de manhã ele me respondeu, chorando, está muito ruim. Eu ainda não respondi a ele. Eu vou responder mais tarde. É, mas não pode ser assim. Eu falei que nós somos, você tem uma folha de serviço dedicada ao Senhor. A gente pode envergar, mas não pode quebrar. Pensa o que você fez. A gratidão de quantas almas você consolou esse tempo todo. O irmão dele já desencarnado, eu também o conheci. É espírita também, de outro lugar, não é de Niterói. Falei, pensa que o teu irmão está pensando de você agora. Eu tenho que reagir com isso. Por que não foi o Jeff ontem? Eu falei isso hoje. É porque não foi ontem. Porque tinha atendimento fraterno. Era feriado. Sexta-feira da paixão. Mas não tem nexo a gente parar por isso. É atividade sacrificial. Alguns têm familiar em casa, só fica quietinho aqui, eu vou lá e volto. Mamãe faz isso com a gente. Né? Você fica, aguenta aí, vou lá e daqui a pouco eu estou de volta. Quanto? 12 pessoas. Pois é. Entendeu? Ontem de manhã atendimento fraterno. Então a tarefa espírita exige sacrifício. O Emmanuel fala na persistência dela. É sacrificial. Aí as pessoas falam assim, eu amo essa tarefa, daqui a um ano não está mais. Não gosta, né? Não ama, né? Porque quem ama quer cada vez mais. Quer cada vez mais. E é claro que naturalmente depois de um tempo exercendo a tarefa, existe ainda a necessidade de disciplina, porque a gente é muito tendencioso a se acomodar, mas aí sim, depois de alguns anos, persistindo, a gente passa a amar a tarefa. Então a dor, e Humberto de Campos coloca isso, ela tem a propriedade de despertar para os valores espirituais, que nós ainda não conseguimos. Temos a intelectualidade, temos a situação financeira relativamente tranquila, temos a profissão que nos cobra muito, mas tudo isso preenche em termos. E Jesus colocou, buscai primeiramente, o reino de Deus. E tudo mais vos será acrescentado. Quando Jesus vai buscar primeiramente o reino de Deus, não se refere só a gente vir a um grupo religioso. No ambiente doméstico, eu busco o reino de Deus. No ambiente profissional, eu busco o reino de Deus. No ambiente social que eu convivo, eu busco o reino de Deus. Eu procuro vivenciar o que eu conheço da mensagem dele, do reino de Deus, nos ambientes que eu estou e também no ambiente religioso. Na nossa condição de espíritos, ainda em processo inicial de evolução, eu não posso me dar ao luxo de me recusar a vir a uma casa espírita. Eu não posso me dizer ao luxo assim, ah, tudo que fala lá eu já sei. Não sabe. Não sabe. Nenhum de nós sabe. A gente está aprendendo agora. E cada vez, quem já leu Nosso Lar, por exemplo, 10 vezes, sabe que a 10ª descobriu coisas que na 9ª não tinha visto. Então, e a 10ª, a primeira, vai descobrir mais coisas ainda. Cada vez que se estuda uma obra espírita, a gente descobre mais coisa. Mais coisa. E quando a gente chega nas obras do Chico, eu estava conversando antes da reunião ali na biblioteca com a livraria com o Leonel. Vocês sabem da história, que durante um tempo, durante muito tempo, né, a FEB tinha um conselho editorial e as obras do Chico e outros tantos também, todas as obras que a FEB publicava, passavam por esse conselho editorial. Eles iam analisar o que foi escrito e poder aprovar ou não. Aí eu fico pensando assim, como é que você vai analisar uma coisa que você nunca viu? Por exemplo, chega para eles no Nosso Lar.
falando de bônus horas. Onde se viu isso antes? Não tinha. Como é que você vai dizer se está certo ou errado? Como é que você vai analisar Paulo Estevão e vai lá e fala que Paulo tinha uma noiva? Que livro nenhum do Paulo do mundo diz que Paulo teve uma noiva? Então, na realidade, o conselho editorial, principalmente o início, né, que eram espíritos muito preparados, amigos do Chico, falando de Guilhom Ribeiro, estou falando do Saião, do Manuel Quintão, essas pessoas, esses espíritos encarnados que conviveram em algum momento. Manuel Quintão foi o primeiro, né? Foi ele que foi lá em Uberá, em Pereupoldo, ver Chico. Então, o Chico começa antes do Parnaso, porque o Chico mandou, como o Chico era danadinho, né? Mineiro, ele tem publicações, tem um livro do Geraldinho, as primeiras publicações, alguma coisa assim, de mensagens que o Chico mandava para um jornal aqui do Rio Espírita, como sendo dele, Francisco Xavier. Ele assinava poesias lindas. E o Chico queria ver, era um jornalzinho espírita. E o Chico queria ver como é que era isso, né? Como é que as pessoas iam reagir. E depois começa a botar mediúnico. E a federação tomou contato. Na época, o Rio era a capital do Brasil. E aí manda o Manuel Quintão lá. O Manuel Quintão, me parece que na época era o tesoureiro da federação. Era um homem de posses, um homem culto, muito dedicado ao movimento espírita. E Manuel Quintão vai lá e conhece o Chico. E vê. Não sei onde que eu li, acho que foi aqui. Na frente, nós vamos estudar a mensagem que ele escreveu, Humberto de Campos, para a mãe dele. Tá? Mais na frente. E em algum momento ele descreve o ambiente que ele estava escrevendo, o ambiente que o Chico estava. Um telhado, sem laje, o vento entrando. Então o Manuel Quintão vê isso tudo, um ambiente muito simples. E um homem, na sua simplicidade absoluta, absoluta, que a gente não está acostumado com isso, não está acostumado. A gente não convive. Quantos espíritos humildes vocês conviveram até hoje? Eu só convivi com um, que era o Chico. Não conheço mais ninguém humilde. Então assusta a gente. Aí alguns espíritas, eu até recebi ontem, alguns espíritas de novo, né, falando, disse que o Chico errou muito, que o Chico é inexperiente, é inseguro, e o Chico é bobo, ingênuo, bobo. Eu não sei aonde está de bobo nisso. É o que a gente não sabe conviver com uma pessoa humilde, aí a gente começa a tentar julgar, a pior coisa que tem é o inferior julgar o superior, gente, que fatalmente vai errar. O inferior julgar o superior fatalmente vai errar. E a gente julga. A gente julga. Aí julga o Chico, erra no julgamento. Nós não temos condição. O inferior não tem condição de entender o superior. Ele quer adaptar o superior às condições que ele tem. Então, um exemplo. Casaram Jesus, não casaram? Casaram, disse que Jesus foi para a Índia, teve filhos. Porque o inferior não consegue entender um homem acima de todas as tendências humanas. Ah, não, eu não consigo. Se eu não consigo, ninguém consegue. Então eu vou humanizar a figura de Jesus. Quando Jesus procurou divinizar a figura humana. E poucos entenderam, e poucos entendem até hoje. Ah, que Jesus fala demais, não dá para mim. Melhore, se esforce, que vai ter que dar um dia, senão não sai disso. Se eu não seguir a ele, que é o caminho da verdade para a vida, eu não vou seguir, eu não vou sair da minha mesmice. Eu tenho que seguir Jesus. E essa dor tem esse processo, volto a bater nela, na tecla da dor. A dor vem para nos despertar. E a gente busca as soluções do mundo e o mundo não dá solução. Aí a gente vem na mensagem de Jesus. Vinde a mim todos vós que estáis aflitos e sobrecarregados. Tomai sobre vós o meu jugo. Olha só, o jugo.
A dificuldade. Tomar sobre a minha dificuldade. O meu fardo que vocês querem. Dificuldade não, desculpa, o fardo que vocês vão carregar. Pois comigo o jugo é leve, o fardo é suave. Aí aquelas palavras que a gente já ouviu falar várias vezes, na missa, no culto, no grupo espírita, e que nunca repercutiu tanto dentro da gente, quando eu estou no ápice da dor, da depressão, da aflição, diante de uma doença incurável, aí aquelas palavras que eu já escutei várias vezes, elas ecoam diferente. Ela ecoa como uma palavra carinhosa, uma palavra que abraça, que aconchega, que acaricia e que estimula, dá esperança. Pois comigo o fardo é leve e o jugo é suave. Vinde a mim todos. Aí, repito, aquelas palavras que não tinham sentido, no ápice da dor, passa a ter sentido. Eu começo a sentir-me acolhido. Eu começo a ter ideia, que eu não tinha antes, a ideia, o sentimento de que eu sou filho de Deus e que Deus está me vigiando. Deus me abraça, Deus me acolhe, Deus toma conta de mim através de nosso Senhor Jesus Cristo. Aí ele tem outro sentido à vida. Então, a dor, a dificuldade, ela é necessária para fazer me despertar para isso. Obviamente, depois que eu desperto e vivencio isso, a dor vai diminuindo. E cada vez mais, até que chega um espírito superior que não tem dor. Porque eles têm um perfeito entendimento da lei de Deus. Alguém diz assim, ah, Jesus sofre? Não, Jesus não sofre. Jesus, se ele é o nosso modelo e guia, se ele é o espírito mais perfeito que veio à face da terra, ele também é o espírito mais feliz que veio à face da terra. Mas não a felicidade como nós entendemos, como o mundo oferece. A felicidade da sintonia com a lei de Deus. A felicidade com Deus. Eu e o Pai somos um. Ainda não, todo mundo acha que Deus é Jesus, né? Que Jesus é Deus, né? Eu e o Pai somos um. Ah, mas Jesus disse isso. Mas Jesus também falou: Pai nosso que estás nos céus. Descola dessa imagem. Então ele não é Deus. Ele é filho de Deus. Mas ele também nos encaixa nisso, como nós somos também filhos. Pai nosso que estás nos céus. Pai de todos nós. Dele e nosso também. Aí muda a figura. Eu começo a sentir que eu sou um espírito que não estou sozinho no universo. Que Deus vela por mim. E nesse processo de dor, às vezes, não se atinge isso no primeiro momento. Vem a revolta, vem a indignação, vem a maldade. A maldade é a revolta, né? É o ódio, né? É o amor desvirtuado por um coração sem evangelho. Então, a pessoa que faz o mal, como é que Paulo fala? Não tem visto a Deus. Olha que coisa. Quem faz o bem vê a Deus. E quem faz o mal não tem visto a Deus. Mas não quer dizer que não vai ver. Ele, naquele momento da maldade, não tem visto, mas verá depois. Depois que passar a maldade, verá Deus, que vai ficar bom. Paulo é danado, né? Paulo sabe das coisas. E aí a gente vai crescendo e vai entendendo isso. Aí a dor não tem mais sentido. A dor já cumpriu a sua parte de fazer o brilhamento, né, de lapidação do diamante, o diamante está brilhando. E aí passa a ter vida própria. O diamante lapidado passa a ter vida própria. O espírito lapidado pela dor, ele vai ter vida própria. Então a gente não tem que ficar pensando muito, ah, tadinho de mim, eu sofro. A gente sofre, sim. Mas a dor tem um processo muito maior do que só resgate, do que só provacional. Tem um processo de lapidação mesmo, de brilhamento, de aperfeiçoamento, para que possa brilhar a nossa luz. Não é isso? Brilha a vossa luz. Vós sois deuses. Podeis fazer o que eu faço e muito mais.
Olha como Jesus investe na gente. E não é investimento de palavras, são de ações. Todos aqueles que foram lapidados pela dor em um processo de crescimento para o Cristo, aqueles espíritos primários do cristianismo, né? Os apóstolos, todos eles e outros tantos que vieram, as mulheres que eram muito mal compreendidas na época, todos eles tiveram morte violenta, dilacerada, né? Muitas foram violentadas na frente dos maridos. A gente está falando, os livros não contam tudo isso, para não nos chocar também. Mas se o soldado romano, embriagado, foi capaz de esbofetear duas vezes José Débio, pai de Estevão, né? O que não faria com as mulheres? O livro não conta, mas foram. E os maridos viam essa cena e morriam em nome de Jesus, sem ódio, sem revolta. As mulheres idem, as meninas, as filhas também, e entravam como mártires no plano espiritual. Estão lembrados do livro Leonel e os Judeus, não é isso? Do Anivone Pereira. Qual o livro? Recordação da Mediunidade? Não. Dramas da Obsessão. Dramas da Obsessão. Leonel era um inquisidor e se apaixonou por uma menina, de padre, se apaixonou por uma menina judia, convertida, mas ela não cedeu para ele. Então consegue descobrir, implantar lá alguém na casa e descobrir que eles na surdina faziam o culto hebraico. Então eles são presos, condenados à morte, o pai da menina, os irmãos e ela. Só que ela foi violentada antes, depois ela morre. Eu não me lembro o nome dela. Ela foi violentada antes. E os outros também morreram na Inquisição. Só que o pai e os irmãos, com ódio profundo dele. Profundo dele. Ele já numa nova encarnação, com problemas psíquicos muito fortes em função do mal que fez. E ela, porque perdoou, estava numa situação espiritual muito boa. E na essência, a trama toda gira em torno dela coordenando para a conversão deles. E no final, iniciam um processo de redenção espiritual. Já deixam de perturbar aquele ex-inquisidor. Essa é a tônica do Evangelho, de perdoar na expressão maior. E que a gente não sabe fazer, porque nós não temos o sentimento na expressão maior, gente. A gente nos cobra muito perdão, né? Eu tenho que perdoar, tenho que perdoar. O perdão na expressão maior, e Emmanuel fala isso no livro O Consolador, tem que andar do lado do esquecimento. Como é que faz isso? Como é que eu perdoo alguém que matou meu filho esquecendo? Alguém que me matou? Não consigo ainda. Mas a gente não tem que tentar, porque a gente não é capaz de fazer ainda. O nosso nível de perdão, para o nosso nível, a palavra perdão é não vingança, não desejar o mal ao próximo dentro do possível e, se possível, ajudá-lo de alguma forma, até financeiramente, sem que ele saiba, sem que haja necessidade de humilhá-lo. Está de bom tamanho. Está de bom tamanho no nosso nível evolutivo. O dia que a gente for mais evoluído, a gente vai ter ações melhores. E até receber na família. Lembra do livro Renúncia, né? Cláudia Sabina? É 2000 anos, é 5 anos depois. Né? A Cláudia Sabina, ninguém queria nada com ela, porque a mulher era ruim mesmo. Né? Matou, traiu o marido e queria o pai da Célia. Eu vi de Lúcio, queria se envolver com ele, ele não cedeu. Tiveram lá um namorico na juventude e ela traía Loro Urbico, né, que era o marido dela, prefeito. Traía, matou gente a beça, coisa tal, tal, tal. E vai todo mundo no plano espiritual. Todo mundo se encontra. E como é que vão reencarnar? E Lúcio, né, era o avô de Célia. Ah, eu vou vir aqui, isso aqui. Começa a combinar os grupos.
né? Emmanuel estava no meio, com Nestório. Então os grupos se reúnem lá, todo mundo junto. Aí vai cada um para um cantinho para formar um grupo que ia reencarnar, né? E a tal da Cláudia lá no cantinho, que ninguém nem queria chegar perto dela. Ninguém queria chegar perto dela. Aí o Ney Lúcio, que era um espírito muito, uma situação muito boa, aí falou assim, não, eu vou querer você. Você vai vir com minha filha. E ela chora, imagina, gente, se põe no lugar dela. Está todo mundo se dando bem, né? Todo mundo se ajeitando para se dar bem, ou não. E ela no cantinho, imagine, 100 pessoas, todo mundo conversando, se acertando, fazendo um futuro bonito, e eu lá quietinho num canto que ninguém me quer. Ajuda ou aumenta a raiva? Não é? Mas aí vem alguém, fala assim, eu quero você. É? Eu vou aceitar que você venha com minha filha. E vai em direção a ela e a abraça. É, em outras palavras, a parábola do filho pródigo, né? Na versão a nível deles. Vai em direção a ela e abraça. E ela vem como filha, como ninguém queria. E veio agora também em Uberaba e em Pereopoldo, é porque esse grupo está tudo reunido lá. Né? Vale a pena ler o livro do Deus, do Geraldinho publicou Deus Conosco. Isso é uma série, né? Vale a pena vocês lerem aquele livro. Porque é o Rômulo Joviano, que era o Ovidio Lúcio, né? Ele volta como Rômulo Joviano, é filho do Arthur Joviano, que era o Ney Lúcio, tá? E o Arthur Joviano desencarna e o Chico começa a. O Rômulo Joviano, filho do Arthur, era o chefe do Chico. Então, toda quarta-feira, o Chico fazia o culto na casa dele, né? Que era onde ele trabalhava, na fazenda modelo, mas no andar em cima. Hoje está bem descaracterizado. E durante 11 anos, me parece que o Chico ficou lá. E mensagens, bilhetes do Arthur Joviano para eles. É, o carinho, meu filho, tome arnica, tome não sei o quê, tome não sei o quê. Bilhetes pequenos. Mas em algum momento ele fala um pouco mais. Há comentários, olha só, como é que tem notícias, né, no plano espiritual também. Há comentários que Célia vai surgir. Olha só, está falando de Célia no auge, né, no plano espiritual muito superior. Há comentários que Célia vai vir. E algum tempo depois ele escreve assim, eu estive com minha neta. Eu estive com Célia Lúcio. Ele se emociona falando isso. E Célia Lúcio havia sido filha do Rômulo Joviano, né, encarnação. Então, assim, eu acho muito bacana esse relato do plano espiritual do dia a dia. Porque não é que morreu sabe tudo. Não é que morreu que é dono de uma verdade. Então, meus irmãos, nós estamos iniciando uma obra nova do Chico. É uma obra importantíssima. Tenho certeza que a gente vai aprender muito, pouco divulgada. Tenho certeza que a maioria nunca ouviu falar dessa obra, Palavras do Infinito, tá? Mas daqui para frente vai saber o que, que é. Não só conhecer o livro, mas conhecer o conteúdo do livro. E antes da gente encerrar, a gente queria lembrar 31 de março, que é amanhã, de 1869. Uma manhã em que Allan Kardec, Amélie Boudet sai para fazer algumas compras, porque ele ia receber um grupo de amigos em casa, tinha uma serviçal que o atendia, estava na sala preparando as últimas anotações para receber os amigos, ainda de kimono, porque iria se vestir logo em seguida para recebê-los, e segundo o relato da época, ele tem um aneurisma. Segundo versões mais recentes, teria sido um ataque cardíaco, que ele sucumbe, cai na sala, os amigos logo depois chegam, entre eles Delane e outros lá, e aplicam passes tentando magnetizá-lo, trazê-lo para a vida de novo, ressuscitá-lo, e não conseguem. Então ele vem a desencarnar,
Hipólito Leon Denis Arrivai e o nosso Allan Kardec, dia 31 de março de 1869. E ele havia pedido alguns dias antes, pressentindo o que ia acontecer com ele, que no dia 2 de abril para amanhã, dia 2 de abril à tarde, haveria um evento qualquer, uma inauguração de uma livraria, parece, e que ele estava angustiado, dizia para Amélie Boudet, que eu sinto que eu não poderia estar presente. E quero, diz ele para Amélie Boudet, que você me prometa que se realmente acontecer, que eu não posso estar presente, que você vai me representar. Então, no dia 2 de abril, foi 31 de março que ele desencarnou, 2 de abril de manhã, ele foi sepultado. E 2 de abril à tarde, Amélie Boudet vai representá-lo. 1869. 2 de abril de 1910. Não existe coincidência, né? A gente querer que a vida seja coincidência, eu vou repetir o que Einstein falou, Deus não joga dados. A coincidência pode acontecer ou não. E a vida é organizada por forças superiores que nós desconhecemos. Então, Einstein dizia isso, Deus não joga dados. Tudo o que acontece, e estou falando de uma mente que começou a desvendar o universo para a gente. Foi criticado, foi tentado desmenti-lo, e hoje veio que o que ele propôs é mais realista do que nunca. Mais real do que nunca, as teorias dele. É, e inclusive a do buraco negro, né? Cada vez está se desvendando mais. Essa semana saiu, não sei se vocês viram, uma fotografia feita por computador, como é que seria o interior do buraco negro. Né? Que é um processo assim, muito, muito colorido, né? Que a matéria toda ela é desmanchada, pressionada, né? Naquele lá. Então, não se sabe o que tem do outro lado do buraco negro, né? Mas vamos descobrir, mas se sabe que o que Einstein propôs estava certo. A formulação dele, as formulações matemáticas para o buraco negro estavam certas. Então a grandiosidade desse espírito levou ele a dizer, Deus não joga dados. Porque existe toda uma força que coordena o universo. E essa força que coordena tudo, inclusive as nossas vidas. Nós não podemos desanimar, meus irmãos. A persistência é a tônica nossa. Para a gente encerrar, vamos citar mais uma vez Jesus. Aquele que perseverar até o fim será salvo. Aí passa para as tarefas sacrificiais, né? É persistência. Você continuar na tarefa é persistência. Ah, estou com dor, mas eu posso ir, eu vou. O Chico não falava isso? Para o corpo, se você quiser ficar aqui, você fica. Eu vou para o grupo da prece. Você pode ia mesmo. É, e aí levava o corpo junto. Né? Então, nós temos muito que aprender, mas nós temos muito que agradecer. Porque na nossa pequenez espiritual, nós estamos sendo imensamente assistidos pelos Espíritos. A misericórdia do Senhor se faz presente através desses benfeitores amigos. Então nós temos que agradecer, como é que dizia o pessoal antigo? Agradecer em cima do caroço de milho, né? E ajoelhava no caroço de milho. É para doer mesmo. Porque a gente tem que agradecer muito. Porque nós somos escandalosamente, aí eu vou citar o João Carlos Cunha, nós somos escandalosamente ajudados pelos Espíritos. Era isso que nós tínhamos que trazer. Semana que vem quem é? Não me lembro, não vi a escala. Edu, então tá bom. Aí já parte para a segunda mensagem. De um casarão de outro mundo. Tem algumas mensagens na frente que são mensagens pequenas. Olha só, tem mensagens bem pequenininhas. É que quando chegar a hora da pessoa fazer, ela vai pegar 3, 4 mensagens, 5 mensagens, não sei o que vai dar para fazer. Tá? Vai juntando. Então vamos pedir agora a colaboração dos médicos, por favor, na tarefa do passe. Ana, vou deixar aqui, tá, Ana? Por favor.
Podemos começar. Sou da paz, o capacete de estandarte.
E assim, meus amigos, nos mantendo nessa sintonia, vamos agradecer a Jesus por mais esta oportunidade. Amigo Mestre Jesus, companheiro de todas as horas, esse amigo incondicional, obrigada, Senhor, pela oportunidade que tivemos de aqui nos encontrarmos, reunidos em Teu nome, mas acima de tudo em nome do nosso Pai, contando também com o amparo desta espiritualidade amiga que nos acolhe com tanto carinho, nesta casa, Senhor, que nos exorta ao bem. Obrigada, Jesus. Mas, Senhor, nós Te rogamos que nos fortaleça, que renove o nosso bom ânimo no intuito, Jesus, de aumentar cada vez mais a nossa vigilância na necessidade de tentarmos, mediante a nossa força de boa vontade, vivenciar o Teu Evangelho. Ajuda-nos, Jesus, a sermos gratos a toda a oportunidade que a misericórdia do Pai nos concede a cada dia. Igualmente, nós rogamos por todos, Jesus, principalmente aqueles que passam por situações tão difíceis, Senhor, que eles também tenham a certeza do amparo do nosso Pai. Mas também Te pedimos por aqueles que Te desconhecem, Senhor, que não conhecem ainda o valor do Teu Evangelho. E assim, Mestre amigo, mais uma vez nós Te agradecemos, mas ainda Te rogando que permaneça conosco hoje, agora e sempre. Que assim seja. Graças a Deus.